Eu boto uma foto aqui do Honda, do super monstrão Honda Turbo, do meu filhote Rafael Horácio. Não só vai rolar um vídeo, como também nós vamos fazer uma série de vídeos. Nós vamos estar gravando também, né? Testando num dinamômetro, né, lá em Jundiaí. Aqui pertinho, uma oficina de preparação, Performance by Rafa.